Κοίτα. Thank you.
Oh!
show, agora foi show, viu? Ceará, 15 de novembro, Conjunto Timbó, Maracanaú. É, esses caras aí são heróis, viu? Os pais também, viu? Marquinhos também. Fazendo esporte, pessoal. Não deixando o sonho dos filhos morrer, né? Se inscreve no canal, dê seu like e acione o sininho para ver mais vídeos legais aí, pessoal. E até o próximo vídeo. Show!